linda. Oi. E hoje a gente vai melhorar a nossa slime, que a gente pegou uma slime dura e a gente quer melhorar, né? Então a gente vai precisar de uma pasta de dente. E talvez a gente pode usar cola branca. Cola branca. Não depende. Você pode usar qualquer coisa. A gente vai usar um pouquinho de pasta. Botando muito. Tudo bem, a gente vai usar pasta de dente. Esse tanto. Azul é porque essa daqui não é a de menta. Que ela não tá de medo. Ela vai começar a amolecer, mas vai amolecer muito. Aí ela vai fazer assim pra, né, pra amolecer ela. Vocês não vão conseguir ver muito, mas Eu vou... ela tá um pouquinho azul, porque... Mas tá bonita, gente. Ela tá um pouquinho azul. Aqui não sei se vocês conseguem ver. Mas ela tá um pouquinho azul. Ativador, por favor. Ativador. A gente vai usar o bicarbonato de sódio com água boricada, tá? Não liguem pro barulho aí. De água, né? Bota mais. Eu não quero exagerar, né? Eu não sei se dá pra ver aí. Gente, tá um se pouco... vocês estiverem falando, mas vocês estão usando de bórax. A gente trocou, porque aquele lá não tava saindo muito bem. E a gente não tá usando, a gente tá usando um pouquinho do bórax, mas a gente agora tá usando o bicarbonato. A gente usou um pouquinho de bórax na fabricação desse slime, mas foi bem pouquinho. E agora a gente tá usando o ativador, que é o bicarbonato de sódio com água boricada. Tá. Ó, tá quase. Agora eu vou ficando botar. bom. Desculpa aí, é a produção. Ó, tá ficando boa. Ela tem azul, mas depois a gente bota glitter, essas coisas. Vai ficar lindo, a gente bota pigmento. Eu vou mostrar aqui, eu posso mostrar os pigmentos que a gente vai usar? A gente pode usar esse roxo. Me fala uma cor que a gente pode usar. Azul? Tá azul, né? A gente vai usar glitter azul e um pouquinho E o de glitter roxo, prata. Isso. A gente não é glitter, é pigmento. Não, mas a gente vai usar um glitter meio prata também. Ops. Quase caiu tudo aqui. Aqui, ó. Verde, não. Desculpa, esse aqui. Mas também tem como a gente usar. A gente não vai usar nenhum glitter, a gente vai usar essa purpurina que serve Toma como pigmento. mas toma cuidado porque ela faz um pouquinho de sujeira, então preste atenção. Quem vai pôr vai ser ela. Não, quem vai pôr sou eu e ela vai misturar. Eu vou filmar de pertinho pra vocês verem. Ó, tá melhorando, não tá? Melhorou já tá boa ela. Estica ela pra gente ver. Tá um pouco devagarzinho porque ela porque ela já ativada. Mas vamos pôr o pigmento? Vamos. Eu vou filmar de pertinho pra vocês verem. Espera aí. Abrir aqui o pigmento. Vou virar vocês aqui. Vou virar aqui a câmera. Sim. Eu vou pôr aqui pra vocês conseguirem ver. Aqui, ó, é um pigmento. Eu vou pôr no dedinho pra vocês verem. E fica muito bonito, né? No slime. Porque fica prata e eu acho muito bonito. Já vai botar um pouquinho mais, porque porque a gente não foi nada, né? A gente quer pôr. Ó. É esse aqui que a gente tá usando. É muito bom, porque fica prata. Olha isso, gente. Tá ficando, né? E tá ficando muito bonito. Dá pra até limpar. Olha aqui, fica lindo, tá lindo. Tá um prata meio azulado, tá muito Eu vou pôr um lindo. pouquinho mais, né? Pra gente tentar ficar prata. Aqui, ó, um pouquinho mais de novo. E eu vou guardar, né? Let it go.
Gente, ela é um pó. É um pó. Aqui, ó, tem um pouquinho aqui. Gente, no rótulo tá escrito purpurina, mas é um pó. É um pozinho, é um pigmento. Tá, a gente vai